Explica. Murasaki é roxo em japonês. Não achei. Não. Eu esperava uma lenda, uma história Não. absurda. Não, não. Era só, era, é isso. É. Acabou. É, fim. Exato. Eu vou fazer Fim. isso, só que eu vou falar com o Pug e falar que é o tipo. Cara, várias pessoas vêm pra mim e perguntam, pô, por que dragão do espaço? Eu falo, cara, eu gosto de dragão, eu gosto de espaço. Tipo, meus palavras preferidos são sci-fi e dragão. Aí, dragão Sim. do espaço. As pessoas não. Simples e efetivo, né? Então dá. Exatamente. Não precisa de mais nada. Pronto. Meu Deus, improvisação. Desculpa, gente. Meu Deus, tô cagando o overlay todo. Uhul! Se for, eu fiz o velho em 5 minutos. Você velho tá uma bosta. É, no, importante, ninguém vem aqui pelo overlay. Um overlay bonito e agradável, mas entendeu? A gente vem aqui pela aparência das pessoas, pra gente fantasiar no banho com elas. Sabe o banho, cara. Não é? Você não faz isso? Eu tô errado? Eu não devia ter falado isso. É, enfim. Seja muito bem-vindo, Roxo. O que que você tá jogando de RPG? Porque eu sei que você tá morrendo nos ninjas absurdo lá, que eu vi. Cara. E se assustando, sim, no Doom. Cara, Cara, o Doom é Doom é maravilhoso. maravilhoso. Quase um Puta que jogo. jogo bom, velho. Tinha uma Gorgon lá, sei lá, um bicho que quando chega em você, você dá um chilique. Meu Meu Deus, o Deus, o jogo jogo é é muito. muito. É Ele é muito. muito. Tu tá tão Tá na na pilha, pilha, porque é porque é tudo tudo tão tão rápido, rápido, tudo tudo acontecendo, e acontecendo, e de de repente repente tem tem um um demônio demônio gigante gigante na na tua tua cara cara e e aí aí dá dá uns uns cagacinhos. cagacinhos. Mas, Mas, tipo, tipo, é animal. é Eu tô animal. Eu tô jogando jogando só só os os RPGs RPGs estimados estimados que que tem tem por por aí. aí, Infelizmente, infelizmente, tem eras que eu não sento e, tipo, jogo. Sabe, a mesa que a gente tinha do Dungeon of the Mad Mage, entre várias aspas, do Skyfall. Skyfall, Hexcrawl em Opaf, e a gente não tava jogando, porque é presencial e tal. E aí, com todo o esquema da pandemia e tal, sim. a gente escolheu, né, adiar, ficar em casa, ficar de boa. Você escolheu esperar. Escolher esperar, é, pode ser. Tá certo. Então, é isso aí. É isso aí. Aí nesse meio tempo eu aproveitei para fazer uma stream para tentar tipo dar uma polida no meu cenário. Então, agora eu tenho tipo assim, eu tenho já a ideia geral dele, de como é que vai ser o cenário e tudo mais e quais vão ser as coisas a mais que eu vou adicionar, que daí entra na questão dos mechas, porque eu tinha que botar isso no meu cenário. Os mechas vão ser tipo Evangelho não. É, ou Não, Evangelho assim. ou Escaflônia. Não sei se já viu Escaflônia. Não, não conheço, não conheço. Tipo, posso explicar? Posso falar do cenário? Por favor. Tipo, assim, ó. Eu queria fazer uma parada hiper fantasiosa. É isso que eu queria fazer. Eu queria fazer uma parada hiper fantasiosa. Então, a premissa do cenário é a seguinte: imagina que tem um espelho gigante, assim, tá ligado? Um espelho gigante. E imagina que tu pega uma bolinha de sinuca e arremessa no centro do espelho. Aí ela bate, puf, e fica lá. Welcome to your Quando ela doom. fica lá, tu vê todos esses cacos que se abriram em volta, assim, dela. Todos esses cacos, esses diversos espelhos novos que se criaram, são espelhos dos planos. Então, o que esse mundo é, ele é o centro. Welcome to Ele é o your centro doom. da onde parte todos os planos existentes do universo, saca? E ele é Oh, conhecido como berço nice. das estrelas. É, e o nome do mundo é conhecido como berço das estrelas, porque é justamente isso. A brincadeira do cenário é que existe um festival no cenário chamado Pilar da Criação, que em algum lugar do mundo esse pilar de luz aparece, vindo do centro, entre aspas, da Terra, e uma galera fodida, que é o coro, se reúne para cantar em volta da pilastra, desse pilar da criação. É, o coro, a galera do coro é quem matura a estrela que está sendo criada e vai ser jogada para algum lugar do universo. Sabe? Então, tipo assim, o pilar da criação é realmente isso, é uma estrela, um astro que está sendo criado, na verdade não uma estrela, mas um astro que está sendo criado, que ele precisa ser cantado a ser maturado, sabe? Então existe o coro que faz essa volta, ele é cantado, tem todo esse festival que é em volta, dura algum tempo, e aí ele é puff, jogado para cima, para algum lugar desse multiverso que, tipo, é espelhado, entendeu? Saca? E aí, tipo, existem todos os astrólogos e astrônomos, tipo, estudando as estrelas e tipo... E a complexidade das mensagens do céu, digamos assim, para saber aonde que essa estrela vai ser jogada, saca? Porque ela vai ser jogada em algum Ah, desses sim. cacos existentes do universo. A parada da música que a Bel tinha na cabeça é porque no mundo existe a harmonia. Nesse mundo existe a harmonia. Tudo que existe no meu mundo, ele veio da harmonia e ele vai de volta à harmonia, sabe? Tipo, então. A harmonia criou tudo, saca? O balanço, o equilíbrio, essas coisas é o que faz o mundo ser o que ele é, sabe? Roxo, Tipo, e a harmonia das pessoas. Fala, desculpa. eu vou ser bardo.
Tá ok. Mano, e outra, o Ice Maker mandou uma que é muito real. Se o coro cantar um funk, é a terra surge. A terra surge, é isso aí, né? E a brincadeira é que, assim, o coro, saca? A música nesse mundo, ela não é bem, tipo assim, ela não é... Ela é mais do que só o som, saca? Tipo, ela é a sensação. Então, ela é, tipo, a vibração, ela é... Sabe, uma pessoa que é, tipo, enfim, que é surda, que é cega, que é qualquer coisa assim, ela tem como sentir o coro, entendeu? Nice. Saca? Ela é, sabe, esse... Os termos são musicais pelo meu background. Ah, só por isso, sim. Mas tudo que tu... é um bagulho que é mais do que só a emoção de ouvir, digamos assim. Ela é a emoção de tudo que pega em ti quando isso acontece. Tanto que, tipo, todo festival do Pilar da Criação, ele é muito visitado justamente por causa que ele gera um bem-estar absurdo, sabe, nas pessoas em volta. Porque tá todo mundo presenciando uma coisa que é insana, sabe, tipo... E aí a brincadeira... Onde é que Mechas aparece nessa história? Então, esse era o primeiro plano, tá ligado? Da parada. Esse é o primeiro plano, é o plano material primário, digamos. Mas é tipo, a gente jogaria? A Terra? Você jogaria em tudo. Os planos não são... Esse primeiro plano seria, eles não... tipo... Diga, desculpa. Não, pode falar. Esse primeiro plano seria o espelho. Sim, é. Tipo, todos eles são dentro do planeta. Ah, todos, sabe, tipo, não é um plano que tu é jogado pro outro lado. Tanto que, tipo, a transição deles é comum, entre aspas. Mas eles são... Pra ir, assim, tipo, ah, eu vou lá. Sim, sim, exato. Só que, tipo assim, é muito específico o que cada um é. Então, tipo assim, esse é o plano normal. O plano na Terra, o plano material primário, onde as pessoas vivem, tranquilo, é a vida mais comum e normal, entre várias aspas, que tu vai ter. É aí. Aí existem os outros dois planos. Existe o plano de baixo, que é o seguinte, existiam várias embarcações que, né, navegavam por aí, onde elas queriam aprender sobre toda essa parada, se existia alguma coisa no mar, assim, na vastidão azul que existia nesse mundo, pra saber se alguma coisa dos deuses, porque esses astros, essas coisas assim, eles são, não é bem deuses, eu não me refiro a deuses, mas eu me refiro dessas primeiras criaturas, esses seres primordiais, sabe, que tipo... Um dia criaram esse planeta, digamos assim. Criaram esse centro, esse, tipo, essa criação da vida, sabe? Tipo, então eles queriam descobrir o que existia pelo mar, tá ligado? E o que acontece é, em um momento, um barco específico achou o que parecia ser uma turbulência no meio do mar, tá ligado? Quando ele achou essa turbulência no meio do mar, ele foi em direção a ela e ele começou a ouvir o silêncio. Ele escutou o silêncio, ele, tipo, chegou num ponto onde a harmonia era inexistente, completamente inexistente, que era perto do Maelstrom, de um Morkustraum, de um redemoinho gigante de água ali no meio da parada. Tem a ver com o negócio do centro ou era um bagulho exótico, assim, tipo... Opa. Não, é uma parada diferente, é um efeito que ocorre por uma coisa específica. Ah, tá. Aí o que acontece é... O barco dele foi pego pelo Morkustraum e ele, tipo, foi cuspido num plano inferior. Quase como se, tipo assim, se existisse um planeta dentro do planeta. Mas é mágico, logicamente. Não, sim, sim. Não tem um planeta realmente ali, sabe? Se tu cai nesse plano interior por esse Maelstrom, se tu olha pra cima, tu não vê Terra. Ah, é tipo, vê... só pra descrever, é um planeta, mas na verdade é uma parada. É sim, mas é porque tem um motivo. É um wormhole, digamos assim, que tá ali, tá ligado? Tipo, fazendo essa zona. E a parada é... ele se tornou essa dissonância constante, esse silêncio, justamente por causa que a ausência da harmonia ali criou o desespero. E o desespero mexeu com a água e criou a resposta do desespero na água. Então, tipo assim, aquilo ali é o desespero em forma de catástrofe na água, que é esse turbilhão que te suga pra dentro dele que tu não tem controle nenhum. Saca? Caralho. Essa é, tipo, é literalmente a como é que é, o significado já do tem, desespero. Já pensou em aí, lendas jogar... e tudo, assim, é tipo, já tem isso, já tem. Tipo assim, a brincadeira é, onde ele caiu num cemitério de barcos, mas esse primeiro ser ficou vivo. Mas todos os que caíram até então, no passado, morreram, e ele ficou vivo. E quando ele ficou vivo lá, ele foi o único. E por ser o único, ele foi o único no lugar onde não existia harmonia. Saca? Então ele não estava em equilíbrio com o mundo, ele não estava, tipo, junto com o que existia. Porque aquilo ali era pra ser um plano abandonado, tá ligado? Isso é a história do começo. Então ele entrou em desespero.
quando ele entrou em desespero, ele criou o Maelstrom, ele, tipo, sabe, ele gerou toda a lenda, sabe, tipo, esse primeiro ser viajante que caiu lá foi quem gerou toda a primeira situação. Milhões de anos no futuro. Tá, joga milhões de anos pra frente. É, a minha voz tá voltando, desculpa. Não sei porquê. Tu tá ouvindo também? Deu rapidinho. Ah, tá, beleza, fechou. É, provavelmente fantástico. Joga milhões de anos pra frente. As pessoas deram um jeito de descobrir como descer lá, tá ligado? E deram um jeito de, tipo assim, entender o que existe. Nesse cemitério, exatamente. Elas queriam descobrir o que tinha lá embaixo, porque outros barcos se perderam, outras pessoas começaram a cair lá, deu uma treta fodida, eventualmente eles olharam e falaram, a gente precisa dar de frente com esse problema. Existe alguma coisa que tá acontecendo, a gente precisa ir lá saber o que tá acontecendo. Então eles descobriram o Maelstrom, entenderam o silêncio, sabe, que existia em volta, entenderam a harmonia e tudo mais. Quando eles desceram lá, as coisas já não eram como eram antes. Quando a primeira pessoa desceu lá, existia um ser vivo no mundo morto. O ser vivo no mundo morto criou a harmonia. E ele criou a harmonia a partir do sentimento que ele tinha na hora, de desespero. Então, tu é, sabe, tipo, tudo que tu é, tudo que é apresentado pra ti, naquele momento, é sobre desespero. O desespero de ser pego num lugar que tu não tem controle, o desespero de afundar num redemoinho de água, o desespero de se jogar num lugar que tu não conhece. Saca? Tipo, é tudo sobre isso. Da hora, velho. Que foi, Bel? Que foi? Desculpa. Eu falei Jesus amado, velho. Só que aí o que aconteceu? Muitas pessoas começaram a tentar dar de frente com esse problema e ir pra lá e tudo mais. Até que eles deram um jeito de conseguir descer lá. Saca? Efetivamente. E aí, quando eles desceram lá, a quantidade de matéria que eles tinham por causa de cemitério de barco, por causa dessas coisas assim, eles criaram caralho, cara, esqueci o nome, que merda. Mas tipo assim, eu vou botar desse jeito, mas é uma cidade flutuante, tá ligado? Não a cidade, né? Eles criaram um pequeno lugar pra viver flutuante. Só que ficava ancorado no centro de onde as pessoas caíam. E agora eles tinham controle sobre quem caía lá. Só que, pra isso acontecer, alguém efetivamente tinha que morar lá embaixo. E viver lá embaixo. E ficar lá embaixo. Saca? E isso deu uma nova era das pessoas que viviam lá embaixo. Joga milhões de anos pra frente no futuro de novo. Agora existem cidades, embarcações. Ah, entendi. Saca? Nossa, então, tipo assim, existem cidades, embarcações e cidades âncora. Âncora? Como assim? Exploração foi feita nesse plano inferior e tudo mais. As pessoas começaram, tipo, a partir do momento que elas tiveram coragem, elas começaram a ir pra todos os lados e tudo mais. E elas descobriram que esse plano inferior é só água. Só água. O único motivo pelo qual eles conseguiram efetivamente chegar aí pela primeira vez é porque quando tantos barcos caíram que eles formaram um cemitério gigantesco de barcos que deram um chão pra eles começarem. Então, tipo assim, eles literalmente montaram as cidades em cima das vítimas que existiam aqui no passado. Madeira podre e osso. Madeira podre, exatamente. E aí o que acontece? Disso eles criaram as cidades, embarcações e as cidades âncora. As cidades âncora, elas ficam em três pontos específicos do mapa, porque eles já cartografaram a porra toda no mundo que a gente vive, né? Três pontos específicos do mapa e elas ficam paradas. Elas não se mexem. Como lá é um lugar muito turbulento, eles criaram seis cidades embarcações que elas seguem o fluxo da tempestade. Tá ligado? Eles seguem o fluxo da água. Animal, e velho. O plano inferior foi batizado de tempestade. Então a gente tem um plano primário, a gente tem a tempestade. Então, tipo assim, a gente tem que jogar isso agora com Dungeon World. Porque tipo, é só sentar a cuia e jogar. E aí depois você adapta pro sistema do inferno. Aí qual que é a parada? O que eu ia fazer? Tá ligado? A questão é: a harmonia, ela é muito mais do que só essa presença espiritual, digamos assim, que existe em todos nós e que dá a força pra gente fazer música, fazer o que quer que seja. Ela é algo que ela cria. Saca? A criação do nosso, do plano do Berço das Estrelas foi usado a harmonia pra criar ela. E o que acontece é o desespero e a criação da harmonia da primeira vítima geraram criaturas movidas a desespero, movidas a instinto. Então existem nesses lugares, existem essas criaturas marinhas que são inteiras feitas do desespero.
saca? Então são criaturas marinhas, tipo, gigantescas, colossais, que elas não têm, elas só têm o instinto de destruir tudo, porque é isso que o desespero faz, sabe? Tipo, ele destrói, saca? E elas têm isso como missão, instinto, e elas são seres colossais. E o que acontece é, eventualmente, quando eles tinham a sua primeira cidade embarcação andando por aí, uma criatura dessas veio e puf, engoliu a cidade embarcação inteira. Ah, saca, esse tipo, é o nível do bicho, não é tipo... É, não, é colossal. Não é uma criatura 4x4. É uma criatura, sei lá, 250x250, entendeu? Tipo, é uma criatura gigante. Uma criatura respeitosa, assim. É, ela é gigante, colossal. E aí o que aconteceu? Vamos pensar em D&D só pra ficar mais fácil. Só pra ficar, tipo, fácil de explicar nessa questão. Eberron, mais especificamente, né? Lógico, porque se eu vou falar D&D, eu vou falar de Eberron. Então, tipo assim, o que aconteceram? As pessoas do plano material, digamos assim, trouxeram artificers lá pra baixo. E os artificers, quando desceram lá pra baixo, eles desceram com a missão de criar defesas pra que a gente conseguisse enfrentar essas coisas, esses seres, esses animais marinhos colossais. Essa foi a primeira interação. Eles não conseguiram, eles precisavam explorar mais. Volta bilhões de anos atrás. Bilhões, bilhões, bilhões de anos atrás. No começo de tudo, existiam esses seres primordiais fechados nas suas dimensões de bolso. Nenhum deles sabia que o outro existia, mas todos eles tinham o mesmo horizonte. Todos eles podiam fazer alguma coisa relacionada à arte para modificar o horizonte, seja pintar um quadro, cantar uma canção ou qualquer coisa nesse nível. Quando o primeiro decidiu criar algo, os outros perceberam que existia uma mudança. Então eles criaram algo em cima da criação do outro cara, porque todos tinham o mesmo horizonte, todos estavam vendo a mesma coisa. E é aí que eles descobriram que existiam outros seres que estavam em Pocket Dimensions, nessas dimensões de bolso. Porque através da criação, eles expressavam uns pros outros que eles eram vivos. Essa era a brincadeira. Isso foi a criação do Besta das Estrelas. São esses seres primordiais. Eventualmente esses seres primordiais, eu não vou entrar em muitos detalhes, mas eventualmente esses seres primordiais conseguiram se comunicar entre eles, e eles usavam 5 artefatos para fazer isso, que é uma pena, tinta, um papiro, um bagulho de carta, um papel, um envelope de carta, e uma corda. Saca? Esses artefatos foram jogados no mundo, e eles são tipo os artefatos mais poderosos do mundo. Sabe? Tipo, são itens mundanos, que eu acho isso muito massa, eu adoro essa quebra. Eu adoro essa quebra. Então, tipo assim, o que acontece é, a tempestade, eles começaram a criar um mundo, eles iam gerar um astro, e quando eles iam gerar um astro, existiu a primeira briga entre eles, a primeira desavença. E essa desavença gerou a tempestade. Pra apagar a desavença, esses seres primordiais criaram um plano em cima da tempestade, que é o plano que vai gerar todas as coisas que faz o universo viver, que são as estrelas. Então a brincadeira é, a tempestade nada mais é do que a primeira blueprint, o primeiro tipo, a primeira vontade desses seres primordiais. Foi a primeira coisa que eles criaram. Mas porque eles eram muito egoístas e tiveram desavenças na época, eles criaram algo, eles não conseguiram criar algo, e eles decidiram descartar isso e abordar isso de outra forma. E eles abordaram isso de outra forma, tentando esquecer o pecado deles, envelopando o pecado deles num planeta que gerava astros. Saca? Que gerava coisas pro mundo, gerava vida pro mundo. Só que esse primeiro pecado existe na tempestade. Então tem uma estrela morta lá. Tem um astro morto lá, na verdade, né? Tem um núcleo de um astro morto, um dínamo morto lá. E o que os artificers, quando desceram lá, descobriram foi isso. Tá ligado? E com isso, eles tiraram esse minério, extraíram seu potencial mágico e criaram o primeiro núcleo. O núcleo é o que tu consegue usar pra fazer um mecha. Saca? Pra tu conseguir fazer um mequinha pra ti. Esses artificers foram conhecidos... Esses artificers foram conhecidos como pescadores. E os pescadores são essa linha de frontal de defesa de todas as cidades e embarcações, onde eles se juntaram e criaram um mecha colossal de uma energia antiga, de tipo, de um astro morto, saca? Que defende as cidades âncora. Cada cidade âncora tem 6 mechas em volta dela. Sabe? Tipo, e ele precisa de, tipo, milhões, não milhões, mas precisa de uma porrada de gente pra pilotar.
Não sei quantas pessoas ainda, não pensei nisso, mas eu pensei que era mais de uma. Não é tipo um maluco, é tipo, pode ser tipo uma nave espacial onde tem... Comodoro! Eu pensei em Mecha mesmo, porque eu olhei e falei, ah, vou pensar em Mecha, porque Mecha é irado, eu gosto de Mecha pra caralho, então vai ser um robozão gigante, cara, mesmo. Aí, tipo assim, se ele quiser ter quatro braços, quer que seja, foda-se. Sim. E aí a brincadeira é que eu quero fazer uma subclasse pra artifício chamada Pescador, que é um cara que tem um núcleo e que ele spawna um mequinha, saca? Só que assim, eu ia fazer essa parada pra D&D, e assim, se tu for lutar com esse bicho, eu não vou botar, ah, tu pode se transformar duas vezes por dia. Vai tomar no cu. Na hora que tu entra em combate, tu pode fazer como free action spawnar o teu mecha, e tu vai ficar dentro dele o combate inteiro. E é isso, sabe? Tipo, não tem essa de posso usar isso duas vezes por dia. Eu acho isso muito chato, tá ligado? É chato. Porra, quero virar um bicho. Eu não quero virar um bicho por uma hora. Eu quero ficar... Eu quero nem virar gente de volta se eu virar um bicho. Sabe, tipo... Então... Sim. Então, tipo, essa é a brincadeira do... Essa é a brincadeira do piloto, desse artificer, digamos assim, que seria, tipo, desse construtor arcano, que tá ligado, que ele conseguiu conseguiu fazer uma miniatura do projeto, que são os mechas pra enfrentar os desesperos, né, que são esses seres marinhos. Que foda, velho. E a gente vai jogar amanhã? Caralho. Sim. Não, mas eu falei de Dungeon World, nem pra, tipo, o cenário ser Dungeon World, mas pra você, pra gente jogar, tipo, porque sério, dá pra sentar e jogar. A gente precisa ver regra. É, não, então, eu quero... Não, é, mas aí, não eventualmente... Dá, tem outra coisa ainda. Tem outra coisa ainda. Eu falei que são três planos. Eu expliquei dois. Ah, dois. Sim. É, existe um terceiro já. Existe o plano do ar. Que é assim, as nuvens nesse planeta, no berço das estrelas, elas são extremamente densas. E tem certas nuvens que tu consegue ver pontas de terra pra baixo. Existem animais marinhos de grande espessura nas costas que nadam pelos céus do berço, sabe? Então, tipo assim... É, raias, tartarugas que tem cidades nas costas e as pessoas vivem lá em cima, saca? E eu quero criar todo o folclore dessas pessoas que vivem acima das nuvens, sabe? Que vivem nas nuvens, que vão ser pessoas que vão conseguir, tipo, andar nas nuvens, interagir com elas, sabe? São pessoas que têm outra, são seres, né? Que têm outra relação com chuva, sabe? Tipo, porque eu quero que a chuva no berço e que o clima no berço seja diretamente ligado a, por exemplo, o humor dessas criaturas que nadam pelas nuvens desse planeta, sabe? Tipo, sim. Que são, vão ser sempre criaturas marinhas desse jeito, assim, a raia, eu quero a raia, a tartaruga e eu quero outra parada, assim, tá ligado? A redação tá insana aqui, eles estão jogo, agora escreve livro, me dá, quero live, é isso aí, velho. É, então, eu tô criando essas paradas, irmão, tipo, eu faço stream disso, dessa criação de mundo, só que, tipo, é foda, porque como assim... Eu nunca vi, eu só vejo você matando demônio. É, então, é mais bagarada. Tipo assim, foi um negócio que... É que pra eu criar um mundo, tá ligado? Eu não consigo sentar e falar, beleza, eu vou criar uma parada hoje. Eu faço assim, eu, sei lá, eu tô fazendo alguma coisa na minha vida rotineira, e aí eu bato de frente com uma ideia. Quando eu olho essa ideia, eu falo, puta que animal. Aí eu escrevo, por exemplo, Morcus Traumen, tipo, Maelstrom, sabe, o coisa. E aí eu chego com essa ideia e gero isso, entendeu? Sabe, tipo, eu tenho algumas coisas aqui ainda pra um futuro, tá ligado? Tipo... Então, enfim. A sua tabela aleatória de geração de mundo é o caos da sua mente, basicamente. Não é tabela aleatória, é tipo assim... Por exemplo... É justamente, tipo assim, eu preciso dar de frente com uma coisa que faz muito sentido pra mim, saca? Então, tipo assim, por exemplo, eu queria criar uma força evil no mundo, isso tá bem bruto, tá? Tá bem bruto, eu não poli nada disso, mas eu queria criar uma força evil no mundo, sabe? Que eram as respostas. Eu não puli nada. Mano, nada, eu tô vendo um livro já. Eu não tô vendo só o mundo. Eu tô vendo. Nossa, quando você descreveu. Primeiro que eu li em inglês, então é The Cradle, obviamente. Então, tipo, caralho. Ah, The Cradle é. Cradle of the Sun. Eu já tô vendo o Becker. E aí, tipo assim, eu criei essa entidade que seriam as respostas, saca? Tipo, porque o mundo ele ia ser sobre questões. Saca? Tipo, o que eu escrevi aqui foi literalmente sobre a ideia que nós precisamos estar sempre questionando, que a procura pela resposta é algo que nos muda e nos faz crescer e conhecer mais. Que nós somos seres de constante mudança e também paradoxais, onde nós precisamos estar constantemente atrás da resposta para que isso nos faz conhecer e mudar nossa percepção constantemente. Mas nós nunca podemos encontrar a resposta, porque isso vai matar toda a nossa vontade de ir atrás demais. Porque, em teoria, nós achamos e descobrimos é isso e deu, quando o propósito da questão não é esse. O propósito da questão é a jornada, não a resposta. Que
Então, foda, tipo, escrevi isso. Foda, velho. Tá? Foda. Absurdo. É. Então eu escrevi isso e pensei, tipo, imagina se tu tivesse, eu tava numa pira muito gigantesca de, tipo, imagina se tu, eu nunca ia querer que eu desse de frente com um ser místico e ele pudesse me oferecer uma resposta, saca? Tipo, ele pudesse chegar e falar assim, ah, vai, tipo assim, se eu chegar e falar, pô, o meu, o que eu tô tentando falar, minha stream vai dar certo? Eu não queria saber se vai ou não vai. Se ele chegasse pra mim e falasse vai, eu acho que eu perderia. Eu beleza, então é isso aí. Então eu só vou seguir. Sabe? Eu não ficaria na constante necessidade de, tipo, eu preciso fazer isso, eu preciso fazer aquilo, eu preciso isso, eu preciso ir lá, fazer não sei o que lá, mudar isso, fazer isso, será que as pessoas querem? Sabe, tipo, eu preciso disso. Sabe? Se eu tiver a resposta, morre todo o resto. Se eu tiver. Sim. No momento que ele. Que esse ser fala pra mim, vai dar certo, não vai dar certo. Uhum. Acaba com a esperança, saca? Né? É, então, tipo assim... Porque é isso que eu senti, os mechas, posso estar errado, mas pra mim, na hora que você falou, os mechas são esperança, forma física, tipo, oh, a gente vai morrer. Não, nós temos isso, que é... Né? Sim, é, claro, isso é, cara, a interpretação que daí que o jogador tiver, aí a gente óbvio. Só vai. Foi, eu senti isso na hora. E quando você descreveu essa entidade e a relação, eu na hora imaginei você de Dragonborn, porque, sei lá, você é um Dragonborn na minha cabeça. Dragonborn roxo. Nossa, se não tiver um desenho na minha mesa até amanhã, eu desisto. A live. Mas enfim, você tá lá, aí vem essa entidade que a forma humanoide dela parece tipo um universo dentro dela, os olhos são tipo dois buracos negros. Aí você faz a pergunta: oh, vai dar certo? Aí ele abaixa a cabeça, coloca só até você e fala: você que lute, e aí vaza, tipo. E ele manda um TikToker, tá ligado? Ele... mas é, cara, isso aí que você falou, acho que é muito importante, né, no desenvolvimento de cenário, de aventura e campanha, não dar respostas. Assim, obviamente, né, quando ela é o objetivo final, e chega depois de sofrer, perder alguns membros e ser traído por todas as coisas que você ama, aí você pode ter uma resposta. Mas até lá, perguntas, perguntas. Porra, adorei, velho. Então, adorei. Até peço desculpas que eu falei pra caralho. Você tá louco? Mas enfim, esse era o ponto que eu queria... Aliás, eu posso, porque a ideia era subir no YouTube, então você pode subir? Porque... Pode. Ah, show, pode beleza, show. Cara, que animal, velho. Cara, sabe o que você fez, cara? Você provou... Peraí, posso só fazer um parênteses aqui no chat? O Gabi Pider 00 falou assim, acabando a estreia de Maris, abriu o Twitch e viu o Zéfer e a Naira juntos. Sim. Bravo. Pode continuar. É verdade. Porque assim, mais cedo, acho que você devia estar no chat, né? Mas o Igor, ele comentou, joga um anel. Aí eu falei, o sistema é bom, mas Senhor dos Anéis é um cenário que, tipo, o que vai acontecer, tá ligado? Ah, vai ter um anão? Vai ter um elfo? Que legal, cara, mó legal. Mas, aí você vem com isso, aí você provou minha teoria. Eu quero jogar um cenário, tipo, da hora. Tipo, em menos de uma hora você já criou um cenário que, pra mim, se eu tivesse com o Senhor dos Anéis na mão, eu falei, calma aí, deixa eu pegar um mecha aqui pra se fuder. Não tem mulher nesse mundo aqui, já tem três. Se foda esse racista, cuzão. Aí então, eu ia pegar. Isso é muito louco, cara. Porque isso me venderia D&D. Eu acho. Mas também você tá roubando porque você tá usando EB1, você sabe que é meu chuchuzinho também. É, não, então, tipo, não assim. Tem nada a ver com EB1. Esse cenário não é pra D&D. Mas é sim, porque, sim. Como eu tenho mais familiaridade com D&D, ficou fácil de traduzir as coisas falando sobre. Sabe? Mas, tipo assim, é um cenário. É um cenário medieval fantástico. É um cenário medieval hiper fantástico. Mais fantástico que eu consegui fazer. Sim. Mas não é pra D&D, especificamente, tá ligado? Eu tipo, se eu mestrar em D&D, porque é o que eu tenho familiaridade. Sim. Eu acho que se você... Quando você descreveu... Eu acho que ele tá mais pra sci-fi fantástico, e não no sentido nave estelar, mas no sentido... A magia substitui tecnologia e... Então, ele é... Ele é um fantasy. Ele é Eberron pra caralho. Ele é mágico Steam, assim, sabe? Tipo, que é o que muito que eu queria pegar a vibe de Eberron. Eu adoro a ideia de trem, pistola, só com elemental dentro, sabe? Barcos elementais com aquele círculo. Tipo, é muito animal, tá ligado? Eu gosto de Karnaf, velho. Karnaf. É que tem os Undead Mordor. É que eu sempre lembro. É que eu li num livro, o cara chega e tem um Alfred de Batman, só que ele é tipo um zumbi que fala...
Aí os caras ficam, mano, serião, a gente tá jantando. É tipo, é sério que você contratou tipo um zumbi pra servir janta, filha da puta. Acho que é bom, sei lá, pra deixar de guarda. É, tipo, é muito bom, velho. É realmente muito bom. Bem, mas já que você falou do seu cenário, primeiro, se não for, eu quero fazer duas perguntas. Pra você e depois pra Bel. Pra Bel são outras perguntas, mas primeiro, qual, se não for D&D, agora, se você pensar, se eu tivesse que escolher agora, qual sistema você acha que, até com que você criou até agora, você, do que eu já ouvi falar, eu acho que talvez esse sistema ia ser massa, pelo menos pra testar. Eu queria saber. Tipo, em regras na sua mente, o que combina com toda essa experiência? Tipo assim, se fosse pra testar, velho, eu teria na cabeça algo que fosse simples e rápido de jogar. Então Dungeon World seria a melhor coisa pra mim. Isso. De longe, se fosse pra testar. Sabe? Mas essa é a questão, eu não pensei em regras. Sabe, tipo, eu pensei no conceito de artifício porque eu gosto muito da ideia de um mecânico mago. Uhum. Saca? E aí a palavra que tinha mais próxima é... A palavra que eu tinha mais próxima era um artífice. Então, beleza, é um artífice. É um maluco que é tipo, ele é um mecânico mago. Uma pessoa que é mecânica maga. E aí... Só que eu não pensei em regra, saca? Eu não pensei em... Tipo, porque eu não queria que fosse... Sabe, eu não queria pensar nisso agora, saca? Porque sim, eu queria deixar a fantasia brilhar. Tanto que é o que eu falei. Tipo, se eu fosse fazer o caminho, digamos, de artífice pra quinta edição, eu tentaria fazer ele balanceado, lógico, mas eu não teria nem um pouco dessa de tipo assim, ah, tu vai se transformar no mecha duas vezes por dia, não, nem fudendo, velho, tu vai entrar no mecha, se tu quiser, tu nem sai dele, velho. Sabe, tipo, que é o bagulho mais massa, saca, tu tá jogando com, então, tipo assim, é só essa coisa que se eu fosse transferir pra regra, ela teria que estar lá também, o fato de quem é um piloto, saca, tipo, ter um mecha como uma extensão do corpo, tá ligado? Sim. Tipo, basicamente, se você tivesse, sei lá, criando em cima de D&D, você ia saber que tá limitado. Basicamente. Então, você... tipo assim. Entendi. Aí eu provavelmente faria as coisas em volta desse piloto, assim, tudo com tipo, ele poderia fazer todas as coisas que ele quisesse. Como é que ele teria essa bateria? E essa bateria não deixaria ele fazer ações surpreendentes, por exemplo, mas deixaria ele fazer todas as ações do mecha normal. Sim. Então, digamos que, tipo assim, só pra. Ter, tipo assim, um recurso que ele tem que gerenciar, que eu acho que isso é legal, gerenciar recurso eu acho que é massa. Sim. Então, tipo assim, ele tem esse recurso pra gerenciar, mas ele não vai ser punido por usar esse recurso, entendeu? De puta, agora ele não tá no mecha, então o que ele vai fazer? Tirar uma arma e dar um tiro num bicho? Não, sabe, tipo, o mecha dele é preparado pra isso, sabe? Tipo, ele entra, veste como exoesqueletão gigante e dá soco em quem tiver aí na frente, que é isso. Cara, vou fazer uma previsão aqui. Depende da criatividade do player, né, que tá jogando. Tipo, vamos supor que acabou, sei lá, o combustível do braço, pá. Aí, tipo, o que que eu posso fazer pro braço mexer agora, já que eu sou um artífice, já que eu sei mexer com máquina, né? Deixa eu tentar fazer alguma coisa aqui pra fazer funcionar, né? Também isso... Sim. Eu pensei, tipo, em um sistema, em literalmente um sistema de emergência, digamos assim, que é um sistema onde, tipo, ele é analógico, saca? Tipo, ele vai estar, tipo assim, ele vai estar sendo, é mágico, né? Eu não preciso pensar nesses detalhes, mas a questão é, tu vai realmente, tipo, vai se prender umas coisas e mexer nele efetivamente no braço. Uhum. E aí seria isso. Tem também aquele rolê daquele filme... É um filme que eu assisti, velho, há muito tempo atrás. É antigo. É antigo, sim, né? Pacific Rim? Não, velho, é um filme... Esse é antigo, eu tô fudido. Não é. Pois é, então, Não é antigo, é recente, só que é um filme ruim. Então ficou antigo. Star Wars? Episódio 9? Luísa. Luta, de luta de robôs, isso, de luta de robôs. Eu adoro esse filme, ele é bem ruim mesmo. Ele é ruimzão. Eu gosto também. Eu adoro filme ruim. Eu também, Eu sei qual que é. Boxe de robô. Que o cara é um boxista, né? E aí o robô, ele imita os movimentos do cara. Ele tem um olho sensível que, tipo... É com Wolverine? Não sei se é com Wolverine. O Jackman, caralho. É. Bravo. Aí, tipo, o robô fica imitando ele na competição final. Então, quem luta, na verdade, é o cara, não é tipo o controle, porque os outros robôs lutam com controle remoto. E esse robô imita o cara. Então, seria uma coisa legal também ter um robô que você não entra lá dentro, mas que você luta tipo, a distância, save, assim. Mas é, sim.
Achei ofensivo, posso estar. Ok. Antes de fazer a pergunta, que teoricamente devia ser muito importante para o Cacho, mas. Bebel, vamos supor que seja Dungeon World normal ainda. Porque eu vou fazer uma previsão aqui. Eu acho que, obviamente, a gente vai jogar, porque senão, sei lá, eu sei onde ele mora, então, enfim. A gente vai jogar Dungeon World, mas eu acho que isso aí tem 100% potencial de virar um PTBA próprio. Exatamente para ter, a gente ter controle, esse controle. Porque, cara, eu já vi, com certeza, um lugar que tem facções e guildas e, enfim, todo esse rolê político e sei lá o quê. Deve ter muito. Eu quero conhecer, eu quero jogar, enfim. Tem essa previsão, mas vamos supor que a gente vai jogar hoje só com Dungeon World normal. E, Bebel, você tem que fazer um personagem. Eu quero saber o arquétipo que você escolher. Que você caralho. Acha? Então, é isso que eu quero saber. O que você tá demorando com a escolha? É a primeira coisa que vem na mente. Não tem. E não é de verdade, tipo, você vai poder escolher depois de verdade. Nossa, velho, não sei. Eu achei massa, velho, esse. Não sei, eu acho que eu gostaria muito de ser do rolê das tartarugas. Dos planos superiores, dos planos das nuvens. É, porque eu imagino uma coisa muito. Não sei, pra mim. Quando você fala isso, pra mim me vem uma vibe mais. Floresta Avatar, o Avatar Azul. Sim, é mais ou menos. Exatamente, é mais ou menos a pira mesmo. É tipo assim, eu vou começar essa parada com. Eu vou, aí, minha ideia de começar, eu não faço ideia como é que eu vou fazer isso ainda, porque eu preciso de uma ideia que ainda não veio. Sabe, tipo, eu tô tirando essas floating islands de uma antiga mesa que eu tinha que eu usei, que eu gostei muito como ficou e eu queria trazer isso pra esse mundo. Mas a brincadeira vai ser que uma pessoa buscou isolamento, e ela buscou isolamento nas nuvens. Sabe, tipo, quando ela buscou isolamento nas nuvens em cima dessas paradas, ela descobriu essas diversas construções, essas paradas assim. E ela, só que essas construções estavam vazias. E ninguém sabia o que que era, ou por que que era. Sabe, tipo, então ela tem essa pegada de, tipo, desse ser que ele acendeu, sabe, tipo, as necessidades materiais, sabe, tipo, então é realmente mais ou menos essa pegada de Avatar mesmo, porque, tipo, ele é um ser que é um com a natureza de um ser gigantesco que vive por aí, tá ligado? Sim, bota fé. Nossa, velho, bota muita fé. Eu super seria daí. É, eu seria alguma raça meio. Não queria ser humana. Ô, louco, sério. É, eu vou, eu vou já foi criar, humana? Eu vou criar, eu já! vou criar. Na ira é humana, tá, querido? Ah, verdade. É, mas é furry. Chupa essa, Cristão. Bravo. Well, actually, na verdade não, porque pena não é pelo. Ah, Isabel. Mas eu vou criar raças próprias do cenário, tá ligado? Tipo, Ai, seres específicos bota fé. do cenário. Que tipo, eu queria criar pelo menos três, que são tipo originador de cada um dos planos. Porque tipo assim, eu queria dar um motivo para as diversas raças existirem. Sabe? Então, tipo assim, esses seres primordiais, eu tava pensando nisso, mas eu não queria fazer muito isso, sabe? Mas tipo assim, digamos que eles fizeram os primeiros seres à imagem deles, sabe? Tipo, eu não queria muito fazer isso, que eu acho meio batido, eu acho meio sem, não só batido, mas também sem sal, assim, não sei. Mas então eu não tenho ainda um porquê de certas criaturas existirem, mas eu vou querer fazer criaturas que eu gosto muito, sabe? Tipo, que carregam muito a ideia do cenário junto com elas, assim. Essa questão, tipo, sabe, da harmonia, da música que seja, sabe? Tipo, eu quero criar esses seres que são. Sabe, que tem isso com eles, assim, e tem habilidades muito específicas, tipo, ouvido absoluto, sabe? Tipo, tem, sei lá, tipo, a perfeita noção de afinação, sabe? Tipo, consegue botar, tipo, tocar na afinação que quer. Então, eu vou criar esse tipo de criaturas que são mais ligadas a, tipo, vibrações, tá ligado? Tipo, então. Foda. Mas enfim, aí é bem mais pra frente. Mas então, eu provavelmente faria alguma história assim, como ela é dessas ilhas tartarugas flutuantes das nuvens, faria alguma coisa trágica, porque Ô, sou eu. louco. Sim.
Né? Então, provavelmente eu faria tipo, ah, ela tava lá numa responsabilidade de fazer tal coisa, não sei o que, não sei o que, e ela caiu. E Massa. ela caiu dessa ilha, caiu. E aí é isso, ela tem que lidar com essas consequências de será que ela vai conseguir subir? Será que, tipo, a galera achou que ela morreu? Como é que a galera lá de baixo vai interagir com um ser X, né? Enfim, seria alguma coisa provavelmente assim. Eu Massa. pensei em fazer, provavelmente seria algo como artífice, porque, cara, depois desse pescador, foda-se o bardo, né? É. Mas eu tenho que ser um boi desse, tá ligado? Não, pode ser Mas, os dois. na verdade, tudo Sim, bem. pode ser os dois. Eu ia Não, cantar de qualquer forma e eu tô dançar. muito na pira, tipo, imagina o cara é um, sei lá, um pescador monge, tá ligado? Daí ele usa o meca pra dar soco, tá ligado? E Não. Então, mas aí que cotovelada, tá. meca. É, eu não Pô, ia ser sei. animal, cara. É, eu ia Fazer um ser um meca grappler, pesquisador, assim. sim, no grappler. É, Aí, vou mal bichão. pra caralho. Pillow drive, acabou o mundo, assim. Cuidado, catombe. Não, Sou mas ridículo. é, o que eu imaginei, né? Nem sei se funciona na, sei lá, na meta mágica do mundo, mas ele ia querer fazer um mecha, mas não desses gigantes. Ele ia querer fazer um corpo e a alma de alguém que ele ou amou, ou parente, ou algo do tipo. E é artificial, os dois. É, tipo, ele não quer ressuscitar, porque não dá por algum motivo. Então ele quer, tipo, meio full metal, só que incluindo a alma. E com certeza acho que vai dar ruim, ou é proibido, ou algo assim, sei lá. Não, não, né? Oh, nossa, eu já tô pensando, eu já pirei altas ideias. Já pirei na cena. Sim! Na cena de, tipo, trabalhando nesse Mac, ele nunca deu certo, né? Nessas paradas assim, e aí tu tava na cidade de embarcação, e aí ela foi atacada por esses seres bizarros, sabe? Tipo, um peixe botou a boca ali e cuspiu um monte de demônio pra fora. E aí eles entraram na tua casa, Fazer ficha. destruíram tudo, e na hora que eles foram pra cima de ti, o teu Mac botou a mão na frente sozinho. Tá ligado? E A segurou o gente nem bicho, jogou, arremessou ele já pra botei longe. isso. Filha da Nossa, puta. esse animal. Caralho, velho, sim. Ah. E aí, tipo, o personagem Bebel já, tipo, ah, o povo dela sabe o segredo de, sei lá, fazer alma no liquidificador. E aí eu preciso. Eu, obviamente, vou falar com ela. Ah, na verdade, eu sou uma guerreira, filha da puta. Leva pro seu povo. Nossa, sério, velho. Que foda, velho. Olha como é legal, velho. Nossa. Ok. Nesse ponto que você me desgraçou, vem a pergunta, então. Vem a pergunta. Que daqui a pouco, meia hora, mas dá tempo pra falar bastante ainda, mas hoje o episódio era centrado numa pergunta. Eu acho que todos vão ser assim. É, não vai ficar preso ao tema, mas enfim, é isso. E eu quero saber pra você, Roxo. Eu já te conheço, eu sei que vai vir uma coisa bonita, mas o que você ama no RPG? Olha, É, até. mas é que É é uma dragão, pergunta né? Já puxou o difícil de blefe, né? responder. É. Cara, eu acho que é essa, tipo, atualmente, eu acho que é uma pergunta que ela nunca vai ter uma resposta fixa, eu acho que ela nunca vai ter um ponto fixo, pelo menos pra mim, né? Então, tipo assim, eu acho que se fosse responder atualmente, é justamente essa. Eu cheguei num ponto da minha vida, pelo menos, onde eu consigo expressar certas coisas que eu normalmente teria medo de expressar, por talvez serem muito, sabe, tipo, ah, tu tem que fazer as coisas concisas dentro de um bagulho específico. De... Não, velho, foda-se. Meu mundo gera estrela, astro, tem meca, sabe, tipo. Então é literalmente, tipo, atualmente RPG pra mim, é a criação de mundo de RPG pra mim, em específico, é onde eu não tenho, sabe, é onde eu posso olhar e falar, cara, eu vou fazer o que eu gosto. O que que eu curto? Eu gosto do dragão. Sabe, se vier reclamar ainda, eu ponho o dragão dentro do mecha, eu mando se fuder ainda. Tá Já ligado? é Tipo, oficial. armadura, um dragão, e é isso aí, velho, foda-se. Então, tipo assim, E eu eu acho que é apelo, isso eu que dou um meca pro dragão, que é um dragão. é. Eu acho que isso pra mim O Megazord está aí, né? Uai. Exatamente. É. Eu acho que essa pra mim é a parada mais animal, assim, é justamente, tipo, o fato de que eu. Atualmente eu cheguei numa maturidade onde eu posso. Onde eu olho e falo, velho, é o que eu quero fazer. Foda-se, sabe? Tipo, é o que eu acho massa. E o RPG, como ele. Sabe, tipo, como eu amo criar mundos. E RPG permite a evolução desse mundo pelo olhar de outro, que é algo que é muito difícil quando tu tá gerando o teu mundo, tá ligado? Eu, particularmente, prefiro muito mais a evolução do mundo nesse veio do que, tipo, num livro. Onde é muito massa, mas quem fez tudo foi uma pessoa só. Sabe? A não ser que ela baseou numa mesa de RPG dela, por exemplo, alguma coisa assim. Sabe? Porque a gente sabe que isso acontece pra caralho. Mas, tipo assim.
eu prefiro muito mais avançar uma história com outras pessoas olhando e falando, porque eu sei que elas vão quebrar a minha visão e vão expandir muito mais do que eu conseguiria, porque todo mundo é limitado ao seu conceito e a sua percepção em volta. Tu precisa de outras pessoas, se tu quiser outras percepções, outras noções, outras ideias, outros sentimentos, outras coisas assim. Sabe? E a harmonia é isso. Saca? Então é... Enfim, é tudo é amarrado, sabe? Tipo, então é isso aí. É isso que eu amo pra caralho. Isso aí, velho. Caralho. Eu devo ter perguntado isso pra você, mas eu quero saber porque eu não lembro e não sei nem... A galera do seu live deve saber, mas talvez algum infiel da redação que não te segue não saiba. Qual foi o primeiro RPG que você jogou? Jogou. Eu? Primeiro não, RPG. A Bel, você falou, eu quero saber do roxo. Cara, o primeiro RPG que eu joguei foi um RPG que um brother meu fez, que o RPG era o seguinte, era um RPG de Dragon Ball, era um RPG de Dragon Ball, sei lá se eu tenho que botar aspas em tudo, mas tipo assim, ele me dava uma ficha, a ficha tinha HP, BP, Ki na ficha. Era completamente arbitrário, e, inclusive eram números extremamente quebrados, e ele falava assim pra mim, você tem, sei lá, 465 de HP, 300 não sei quantos, completamente arbitrário. E ele falava, tu vai enfrentar um mestre Kami. Aí ele pegava uma folha de papel, fazia um quadrado e escrevia o nome. O tamanho do quadrado na folha de papel determinava o tamanho da aventura, porque ele ia fazendo quadrados iguais até preencher a folha inteira. Esse era o tamanho da aventura. Aí quando preenchesse a folha toda, era só combates. E ele, tipo assim, ele me dava os golpes que eu tinha, o dano que dava e as coisas que fazia. Era tudo completamente arbitrário. Eu nunca me diverti tanto na minha vida. Foi animal. A gente chegou a jogar isso durante meses. Nossa. Então, isso que tá sendo o rolê lá na mesa de Harry Potter, que também o sistema não existe, mas a gente tá fazendo exatamente isso, velho. Tá sendo assim, vou jogar, velho, um bombarda nele. Aí o mestre fala, beleza, velho, você matou o bicho. Ou, tipo, joguei um espelharmos nele. Beleza, velho, ele espirrou. Entendeu? Mas tá sendo super divertido, velho. Sim. A gente não rolava absolutamente nada também. Tipo, tinha um golpe que era Kamehameha Max Power, que sempre dava metade da vida do bicho em dano. Isso aí. Caralho. É isso. Só que assim, então, tipo, se ele tivesse 20 mil de vida, dava 10 mil. Aí ele ficou com 10 mil, aí tu dava de novo, ficava com 5 mil, sabe? Tu nunca conseguia matar o bicho com ele. E aí tu ia gastando recurso lá. Cara, era extremamente arbitrário. Era divertidíssimo. Divertidíssimo. Eu amei. Depois disso foi D&D. Que foda. Ah, esse jogo que não foi. Daí depois eu fui pro D&D. Aí não foi nem um pouco tão divertido quanto no 3 pontinhas. Depois eu fui pra Vampiro, depois eu fui pra 4.0. Você teve uma fase gótica? Então... Se eu tive uma fase gótica, Vampiro provavelmente até hoje foi o RPG que eu mais joguei na minha vida. Eu, inclusive, joguei live durante ela. Eu também. Eu ia vestido, pá, primeirizão. Bravo. Terninho. Você nunca jogou Vampiro, Bela? Não. O Sombras Urbanas tá quase lá, não. Mas Vampiro teve... Ele foi um momento histórico no Brasil, assim. Então você também tinha, só andava de preto no verão, cabelo emo, sim, que foi, nem tinha emo, né? Imagina, eu tô com o cabelo comprido até hoje, né? Tipo, minha fase metaleira meio que se estendeu, assim. Pode ser. Por resto da vida. Você ficava sentado em escada, com lápis no olho, falando que, sei lá... Com unha pintada. Com unha pintada e coisas nihilistas. Unha pintada, assim. A gente, no colégio, nossa, tinha uma escadaria da biblioteca no Catarinense, onde eu estudava, e a gente ficava lá. Tipo, eu comecei o grupo que ficava lá, que era o grupo de gente isolada, gótico, emo, essas coisas assim. E tinha uma mina que toda vez eu chegava lá e ela já fazia assim, tá ligado, pra mim. Aí eu ia lá, sentava, deitava no colo dela e ela passava lápis, pintava as unhas, fazia as porra toda. Tô fazendo nada... Tá, cara. Nossa, né? Vampiro é a fase. Tem todo mundo, não dá pra se falar. Eu lembro o primeiro evento de RPG que eu fui em 1900 e sei lá, não tinha corona. É muito antigo. E quando a gente podia falar com as pessoas abraçando, sabe? Lembra dessa época? Não lembro. Não sei se é assim. Eu cara, minha memória é tão distante pra mim. Né? Mas enfim, eu fui no primeiro evento, aí a gente saiu do metrô, eu e duas amigas, a gente, onde é que é? Aí uma delas olhou. Aí, Leandro, óbvio que é pra lá. Aí a gente olha esse monte de gente preta, assim, 40 graus em São Paulo, tipo, assim. E a gente olha a gente de preto, obviamente. Eu gostava de Nosferatu, no caso. D&D foi o que você começou a narrar também? Ou foi Vampiro?
Sim. D&D, eu narrei uma mesa de vampiro, que foi bem... Nossa, foi bem... Foi uma bagunça fodida. A galera se divertiu e tal, mas o sistema acabou ficando de fundo pra caralho também nessa mesa. A gente só queria usar o cenário mesmo. Tá ligado? Foi mais storyteller do que o próprio sistema de storyteller vampiro pode oferecer. Pelo menos no 2.0, né? E depois eu comecei a narrar a quarta edição, e aí a quarta edição foi onde eu me apaixonei visceralmente pela parada. Só hoje eu entendo os problemas da falta de ferramenta pra narrar alguma coisa. Só hoje eu entendo isso. Sim. Direito, sabe? Porque, enfim, e não foi nem porque foi aprendizado meu, foi algo que veio com o contato com pessoas que manjam pra caralho, por exemplo, o Thiago Rosa. Sabe, tipo, ouvir o Thiago falando é um, sabe, tipo, é... Tu tem que ouvir em parcimônia, você tem que ouvir porque é muita coisa, é muito conhecimento, sabe, de uma vez só, sabe, tipo, ele é incrível todas as portas que ele te abre. Então, tipo assim, só hoje que eu vejo essas coisas, mas quando eu jogava, essas coisas eram, entre aspas, inexistentes pro nosso grupo naquela época, porque quando a gente jogava, cara, eu nunca disse um não em uma mesa. Tanto que na minha mesa de quarta edição, que todo mundo jogou mais tempo, cada uma das pessoas tinha um dragão. Não, mas... Saca, tipo, cada um joga D&D pra não ter dragão? Saca, era insano, sabe, tipo, um deles era a reencarnação de Bahamut, outro cara, o Stefan, ele tinha um Volcanic Dragon nas costas, tatuado nas costas, que foi, tipo, chamar as costas dele, e aí ele conseguia invocar ele puxando pra fora, tá ligado? Imagina, só que ele podia tipo, usar pra... só que ele podia usar pra, como é que é, pra gerar coisas nele, tipo, asas, essas coisas. Sim. Mas era um Volcanic Dragon, tá ligado? Tipo... Sim. E aí, enfim, tinha umas flotinhas, tinha essas coisas assim. Eu sempre curti as coisas muito mega épicas. Então, tipo assim, na época já, não tinha dessa pra mim, sabe? De tipo, a ferramenta narrativa, não, velho. Se a pessoa chega pra mim e fala, porra, eu quero fazer isso, eu falo, massa, vamos dar ali, sabe? Tipo, e é isso? É, não, você tem... já usava, só não sabia que era uma coisa. É, né? Exatamente, sim, sabe? Sim. Tipo. Sim. Então, nunca gerou a falta. Aí tu começa a experimentar outras coisas, né? Sistemas, blá blá blá, blá. Aí tu olha e fala, ah, entendi. Sabe, tipo, fala, beleza, essa é a perspectiva, essa é a ideia. Pô, seria massa. Ah, daria pra fazer desse jeito, sabe? Tipo. Cara, eu vou ser sincero, eu sempre falo que eu adorei jogar com a edição, eu não curti tanto narrar, porque eu peguei bem o começo. Mas nem que eu acho que você também. Mas, sim, a gente jogou desde o playtest. Sinceramente, eu prefiro do que quinta. Tu prefere quarta do que quinta? Prefiro. Eu não gostei, eu fiquei bem decepcionado. Não é ruim, nenhum dos dois eu acho ruim, pra ser bem sincero. Tipo, é um jogo ruim, eu não acho. Porque, mesmo porque, se o quarta edição tivesse... Se não tivesse dado aquela merda lá que o cara matou a esposa e morreu e tivesse feito o bagulho virtual, a gente tava jogando quarta edição hoje. Ou uma quinta edição muito diferente. Porque eles fizeram o jogo pensando em Roll20 na época que nem tinha, sabe? Direito, o Roll20. Então, nossa, imagina, cara. A quarta edição? Você lembra que tinha aquela parada de virtual? Sim, miniatures. Que eles estavam montando. Cara, o esquema digital pra narrar a quarta edição era um tesão. Era uma ferramenta que hoje até que você acha coisas simples, mas tinha todos os livros, era uma assinatura barata. Character Edition, não lembro como é que era o nome, mas tinha a ferramenta pra criar personagem, era insano. Sim, mas é o que eu digo, eu prefiro, se eu fosse narrar D&D, que é uma coisa que eu não vejo fazendo, eu narraria quarta edição, na verdade eu narraria Pathfinder 2, mas... Pathfinder 2, nossa, cara, é outro jogo que eu preciso narrar pra você, e o Pedroca, e o Thiago, e mais algum combeiro desgraçado, porque esse jogo... Oh my god, eu gosto. Eu adoro combeiro, eu não sei porque tem esse preconceito. Eu quero ver as pessoas matando tudo na minha mesa. Assim. Eu odeio meus NPCs, eu quero que eles morram. Eu quero desgracem eles. Quem importa pra mim é os personagens, tá ligado? Eu quero que eles brilhem assim, né? Claro que eu vou dificultar às vezes, mas por isso que tem que ter um combinho, né? Mas esse jogo para combate é delicioso. Não para combate desse jeito que eles falam, mas você. Buildar, né? Fazer, tipo, se divertir fazendo a ficha. Bonecagem. E tem retreino e é bem explicado. O livro do mestre dele, roxo. Eu li ontem. Eu vejo tu fazendo. Bebel, também te recomendo. Mano, maravilhoso a leitura. É, tipo, muito bom mesmo. Eles têm esses mini sisteminhas pra você fazer jogo de intriga, de perseguição. O de intriga é animal, velho. Tem uma ficha de tipo, qual que é a fraqueza do NPC? Que tipo de skill funciona melhor? Tipo,
Cara, se você mentir pra ela é muito difícil, porque ela não curte mentira, ela é boa, mas se você for um diplomata, é médio, mas se você chavecar ela e você for mulher e ruiva, ela só dificuldade é tipo 10, assim. Então, cara, é muito granular e fácil de fazer. Cara, animal, eu peguei bem, eu não sei, tipo, tanto que eu saí do assunto só pra falar bem do bagulho. Mas o quarta edição, a coisa que eu mais detestava, na verdade, eu acho que você também, que eu lembro que a gente conversou, era principalmente os monstros da primeira edição do livro, né? O primeiro Monstro Humano, os solos. Porque não dava. Não, eles não funcionavam como deveria. Ou demorava muito pra matar e ficava pé, ou tinha. Tipo, eu aprecio. Eu aprecio a ideia. Eu aprecio a ideia de tentar. Adicionar mais coisas ao combate que não seja eu ando bato, sabe? Tipo, sim, que era o que os solos tentaram fazer. Mas eu acho que isso é muito melhor feito se o foco não tiver necessariamente em bater no bicho, sabe? Tipo, ter que resolver uma armadilha, tá subindo, o cenário modifica, tá subindo água, sabe? Tipo, qualquer coisa assim, qualquer coisa que tipo assim, que torne com que a ameaça não seja necessariamente o bicho, mas quem sabe o cenário em si. Sim. Sabe, o bicho tá lá como uma... Ele é mais um problema, sabe? Né? É. No Mares ontem a gente teve um bagulho muito similar, sabe? Onde tava Deus subindo, onde a gente tava no meio do ácido. A gente tava no meio de uma parada ácida. Eu tava, tipo, nadando na poça do ácido. Eu tinha tempo pra sair de lá e apareceram os bichos. Se a gente parasse pra lutar, ia dar muito ruim. Saca? Tipo, a gente tava efetivamente lutando contra o cenário e os bichos eram... Uh-huh. Um problema, tipo, que apareceu, mas a gente só correu só, tá ligado? Então, porque eu lembro que um dos últimos, ou o último livro dos monstros do quarto edição, meio que arruma isso. Eu lembro que eu li e falei, yes, agora tá massa. Aí saiu a quinta edição, não foi? Fuck, não contei mais. Eu lembro de algo assim, mas enfim. Mas assim, e a coisa mais da hora que, até eu fiquei surpreso, porque eu pesquisei e não achei nada que contradiga isso, pelo contrário, eu não esperava procurar achar isso e achei essa informação de que Skill Challenge é da quarta edição. É, Skill Challenge é da quarta edição. Como se joga RPG, basicamente. É, tipo, é isso, sabe? Sim. Eu fiz um vídeo. Bar na quarta edição podia ser literalmente treinado em todas as perícias. É. Gente, será? Eu não quero ir embora, mas eu preciso. Porque eu tenho que narrar daqui a pouco, às 8 horas. Roxo! Desculpa, eu cheguei aqui e tomei full bagulho. Nada, perdão. Você fez caralho, certo. Caralho, mano. Eu me ausentei aqui nesse final porque os professores, a diretora mandou muitas mensagens que eu tive que responder. Foi mal, galera. Não, você odeia a gente, ele sabe, é verdade. A gente sabe. Mas é sério, eu quero narrar Star Wars. Eu fiz essa aventura. Eu preciso saber pra onde vocês estão indo na nave, que vocês nem conhecem ainda. Então, por favor, vamos falar sobre isso depois e fazer a ficha. Acho que amanhã, né? O chat já combinou, não, o cenário de jogo. Assim, o chat fala. A gente, né, tem que fazer isso. Mas enfim. Bebel, você vai vir aqui mais vezes, obviamente, porque o Discord mandou o nome desse show ser Torre de Bebel. Então, é isso? Vai ser Torre de Bebel, a gente vai ficar conversando de RPG. Na quarentena, Torre de Bebel pode rolar nas quintas. Ok. Mas é normal? Sim, a gente vai descobrir o que acontece. Eu posso gravar de noite e a gente posta aqui ao vivo. Mas você tem alguma mensagem para dar pra galera, alguma coisa do tipo? Tenho. Fique em casa. Tá? Fique em casa. Não saiam de casa, gente. Isso, na minha. Tá? O primeiro cara que morreu, eu não lembro onde, foi no estado brasileiro. Esqueci, mas foi a primeira morte do estado brasileiro, tinha 37 anos. Fiquem em casa. Não é brincadeira, a porra é séria, velho. Isso. Tipo, é simples. É só você lavar a mão, é só você tomar os cuidados de limpeza, sair para comprar coisa no mercado, limpa tudo, fica 2 metros de distância em ambientes fechados, 1 metro em ambientes abertos. Mas é de boa, gente. Não precisa ser esse caos que tá sendo se vocês só ficarem em casa, ficarem de boas, tá? Jogando RPG. Então, jogando, já, velho, joga RPG, assiste live, lava a louça, velho. Vai lavar o seu chão. Com certeza que tá empoeirado, entendeu? Aliás, eu tenho uma dica sobre isso que eu descobri. Se você comprar uma latinha de Coca-Cola e limpar com álcool ou algo do tipo, enxuga bem antes de beber, senão você vai ficar... Estranho.
ir lá estragar. Então, sim. Caralho. Não que eu tenha feito isso, óbvio, só. Roxo. E quem tiver. Ó, peraí. Quem tiver PS4 e quiser jogar Apex, me adiciona lá, porque eu tô todo dia jogando Apex. Inclusive, eu queria a câmera do PlayStation, quem quiser me dar de presente, aí os fãs. A câmera do PlayStation pra eu streamar o Apexinho. Eu jogo mal, vocês, mas a gente. Vocês por acaso não tem Borderlands? Tu e eu? Tinha Borderlands? Borderlands 3. É óbvio que é o 3. Eu acho que tava de graça no... Pô, vamos jogar. Eu quero jogar com vocês. Não, faz mais. Eu... Caralho. Eu acho que a gente tem, né? Se a gente tiver, velho, eu boto fé. Poxa, você não fez o single... Você não fez single player do Borderlands ainda? Já. Porra. Você o Borderlands 1 eu fiz 100%, peguei. Não, Borderlands o 3 agora. Peguei todos os achievements. Sim, já fechei. Quero jogar de novo. Já fechei. Já fiz build com os quatro bonecos. Não, mas... Inclusive um dele. Inclusive uma delas. Tem uma mina que é meca que faz um titã. Que ela pula e cria um titã. Um titãzão. Um mecão. Um norro gigante. Ah, e tu é. Joga dentro do mecão. É animal. Não, mas você fez... Cara, o jogo é maravilhoso. Vou conferir se eu tenho, velho. Vou conferir se eu tenho. Ah, confere aí, porque eu quero jogar. Eu quero jogar com vocês. Eu tenho saudades pra caralho de vocês. Vocês não fazem ideia. Mas, vocês têm... Você fez live de Borderlands, é isso? Sim, já fiz. Faz tempo já, mas eu fiz. Não, mas qualquer coisa a gente joga de novo e aí tu vê. Eu me pilho forte em jogar. Eu só posso ver por enquanto. Mas então, só terminando, me sigam aí nas redes sociais. O Instagram é @bebel_bel. Põe no chat aí, Bel. E o meu Twitter, eu nem lembro. É estranho. Eu acho que é Osabel e like. Não lembro. Eu fiz é quando estranho. Eu tava bêbada. Vai achando e vai jogando no chat. Depois eu vou pôr na descrição do YouTube também. Ruxo, agora faça seu jabá, fale das suas peças de teatro, dos seus roteiros de filmes, tudo. Venda seu peixe. E aí, rapaziada, como é que vocês estão? Eu sou o Ruxo, eu faço vídeo de RPG no canal Formação Fireball, onde a gente ensina RPG de forma divertida, legal e descontraída. Eu também faço vídeo de jogos indie pro Dragão do Espaço e também tem uma streamzinha chamada no twitch.tv/dragãodoespaço, onde eu jogo várias coisas aleatórias. E nesse momento nós estamos jogando Doom. Porque Doom é irado pra caralho. Mas normalmente eu jogo várias coisas aleatórias entre jogos indie, que eu gosto muito. E é isso aí. Você sabe que você tá mentindo, né? Que você joga Doom e Dark Souls. Esses indie aí é Dark Souls com mod. É, tipo... Não, para. Dá uma questão de jogo com mod. Tem mod? Nossa, eu nunca joguei o Dark Souls direito. Eu joguei, tipo, três lutas, aí eu paro. Três lutas, aí eu paro. Eu preciso colocar você lá roxo como Crusader e ver você morrendo. E jogar. Que é o que vai acontecer, obviamente. Okay. Qual que é o horário que você joga no stream? É pouquinho? Eu vou streamar agora. Daqui a pouco, na verdade. Mas é durante a tarde até a noite. Eu tento fazer pelo menos umas 8 horinhas por dia. Por dia? É. Tipo, segunda. E eu tô com um projeto de streamar todo dia esse ano. Então, se você for lá, tu vai ver que tem um contadorzinho embaixo. E eu faço uma stream de 24 horas por mês também. Então, eu faço uma maratona de 24 horas por mês, porque eu quero muito que esse projeto dê certo, eu tô dando bastante nele. Eu também. Bem, normalmente eu dou raid em você, agora tem que descobrir alguém pra... Deixa eu ver quem tá aqui online. A gente vai dar raid, eu quero que vocês escolham a mensagem que a gente vai mandar, e lembrando, 21 horas vai começar a Forbidden Lands, 20 horas eu que vou programar as coisas, mas 21 horas tem Forbidden Lands aqui. Ó. Eu esqueci a minha senha do Twitch. O Game Xixila tá streamando. Agora? O Leozinho tá lá. Uhum. Meu Deus. Mas... Eu acho que eu não sigo eles aqui. Que absurdo. Ah, mas você tá falando Game Xixila Twitch? Isso. Eu nem sabia que eles tinham Twitch, porque eles só faziam coisa... Sim, o Leozinho tá lá na... Game Forte. Xixila. Acho que o Casamento Nerd tá também. Casamento Nerd tá também, aham. Uhum. Ah, mas Game Chinchila. Porque eu vou querer ver. Então, olha só, gente. É isso. Já mandaram meu... sim. No... Mandaram pra mim. Valeu, Vitor. Osabel e like. Então, eu sei que dá pra mudar. Mas é porque eu gosto de Osabel e like. Eu só esqueço. E no Instagram eu não consegui mandar, mas é Bebel_Bel. É isso. Show. Não é difícil. Bem, pra quem tá no YouTube, vai ver aí na descrição. Roxo Bebel, seus lindos. Obviamente a gente vai falar depois dessas jogatinas aí que eu tô querendo.
Coxo, seja sempre bem-vindo. Chega com os dois pés, vem falando, porque foi animal, sinto falta pra caralho. E, cara, quando puder, principalmente fim de semana, que eu tô mais livre, depois, enfim, depende do horário, ia ser massa a gente ficar falando de games, porque... Mas eu quero falar no sentido, você me ensina, saca? Tipo, eu gosto dessa conversa. Então vamos invadir. E vamos também ver. A gente pode falar de jogo de tabuleiro, né, também. Pode ser, claro, sim. Faz tempo que eu não jogo de tabuleiro, pra falar a verdade. É, então, a gente pode falar, não sei, talvez quando a quarentena acabar, né, que daí as pessoas podem realmente jogar jogos de tabuleiro. Sim. Então, todos vocês agora vão conhecer o Léo Zeira do Game Chinchilla, que a gente vai pra lá. Eu quero que vocês falem que, pra ele, o que a gente fala pra ele, gente, lá no chat? Tu não sempre fala gank do Pug? Tu não fala? Ah, eu gosto de falar alguma coisa aleatória sempre. As pessoas escrevem Gangue do Puck às vezes, mas eu não. Porque ele vai saber, vai aparecer com certeza um alerta. É, uma zoeira com o Léo. É, não, já sei. Cadê a quarta temporada? É isso. Manda isso, todo mundo vai falar cadê a quarta temporada. E se você não sabe do que eu tô falando, vai assistir o Jogando RPG pra ontem. É a melhor coisa que você vai ver, não tem nada na Netflix melhor. Eu juro pra vocês. Pra caralho mesmo. Não é? A última coisa que eu quero fazer é mandar um beijo pro tal de Raposo. Sim, não conheço, mas tamo junto. Ok. Beijo pro Raposo também. Dá um beijo pro Raposo também. Ele jogou bem. Vários jogos, ele fez personagens legais. Pode mandar, por favor. Beijo. E vamos invadir.